Vamos embora então, porque aqui tem Duda e o Bonde. Duda e o Bonde. No Pancadinho. A mãe dela quer que ela vá estudar, mas essa danada só fica na rua. Se joga no baile e só pensa em dançar. Eita, que mina maluca. Aí, Duca, a gente chega no posto e ela tá dançando. A gente tem que pagar uma bebida pra ela, né, Duca? Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Novinha sapequita, é só tequila com limão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Sequência de bunda mexendo. Sequência de bunda mexendo. Mexe, mexe, mexe. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Novinha essa pequita, é só tequila com limão. Ela vai estudar, mas essa danada só fica na rua. Se joga no baile e só pensa em dançar. Eita, que mina maluca. Aí, Duca, a gente chega no posto e ela tá dançando. A gente tem que pagar uma bebida pra ela, né, Duca? Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Novinha sapequita, é só tequila com limão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Sequência de bunda mexendo. Nós desce, desce, nós desce, nós desce. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Sequência de bunda mexendo. Mexe, mexe, mexe. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Nós desce, tequila pra ela, ela mete o bumbum no chão. Novinha essa pequita, é só tequila com limão. Duda e o Bonde das Onças. Duas onças, né? Duas onças. Rapaz, eu tentei tirar uma foto parada aí, certinha, pra colocar no Instagram. Não deu certo não, porque a bunda tava mexendo muito. Isso aí não, ficou meio que mexendo assim, mas deu pra botar uma. É porque as meninas mexem. Vamos sair, mexe, mexe. Você quer passar a agenda, Duda? Ó, oficial Duda, todo mundo segue lá, Duda Oficial, Tielo Soares, Regis Soares, tem tudo lá, você pode procurar saber. É, deixa eu mandar um abraço ao meu parceiro VM Digital, tá. Do aniversário dele. Com o MC Martinho, todo mundo, que maravilhoso. Deixa eu mandar um abraço também, Osmar Produções, também Rodrigo Diamante, meu parceiro, tá ligadinho lá. E meu filho Pedro, que disse, papai, o senhor vai no programa do Arthur Trigg. Trigg. Eu vou estar assistindo. Então, Pedrão, um beijo, 8 anos. Pedro, um beijo para você, Pedrão. Obrigado por carinho. Quero agradecer a você, ao espaço, Grace, pelo carinho, você também, e ao nosso amigo Macílio, quando a gente chegou com uma receptividade maravilhosa. Esqueça, Macílio. Espero que a gente possa voltar mais vezes. Vale, viu? Nada, não. Programa muito bom. Energia surreal, muito